Tomou posse hoje o novo Procurador-Geral da República. Augusto Aras substitui Raquel Dodge. Ele fica no cargo até 2021. A cerimônia no Palácio do Planalto contou com ministros, o presidente do Supremo Tribunal Federal e parlamentares. Augusto Aras vai chefiar o Ministério Público da União pelos próximos 2 anos. E entre as atribuições da Procuradoria-Geral da República está a de encaminhar pedidos de investigação contra agentes públicos com foro privilegiado, como deputados, senadores, ministros de Estado e até o presidente da República. Aras prometeu diálogo e destacou que o compromisso é com a Constituição. Nos próximos 2 anos, estarei envolvido de carne, osso e espírito, mente, com o coração na pátria, com o Brasil me envolvendo inteiramente, porque é preciso que cada cidadão cumpra com seu dever para com o Brasil. Baiano de Salvador, o novo Procurador-Geral da República tem 60 anos e integra o Ministério Público Federal desde 1987. Augusto Aras foi o primeiro a ser escolhido fora da lista tríplice da Associação Nacional de Procuradores desde 2003. A indicação dele veio direto do presidente Jair Bolsonaro. Muita coisa de interesse do nosso querido Brasil passa pelo Ministério Público. É um MP que tem que continuar altivo, independente e, obviamente, né, extremamente responsável. É isso que todos nós do Brasil queremos.